Eu gostaria de aproveitar a oportunidade para desejar Bom Natal e Feliz Ano Novo a todos os responsáveis e colaboradores do Grupo de Comunicação Social Média Rumo. Obviamente que esses votos são extensivos a todos aqueles que trabalham, quer nos dois jornais, Mercado e Vanguarda, quer na revista Rumo. E também são extensivos a todos os leitores destes três órgãos. Gostaria, obviamente, de augurar para a Média Rumo que continue nesta senda de progresso, nesta senda de investigação jornalística, pois só com o contributo de órgãos com essa capacidade poderemos interagir com o público leitor e melhorar aquilo que é, no fundo, a diversidade de opiniões, a diversidade de ideias, incluindo a capacidade de formação que acaba por ser uma particularidade nesta interação. Thank you for inviting me to participate in your Christmas celebrations, of which I was a part during this year by writing a few opinion articles. I congratulate Grupo Media Rumo for a successful 2017, and I wish all of you and your families a Merry Christmas, and I would like to wish each one of you an exciting, successful and productive New Year. Thank you. Aproveitando essa oportunidade para desejar a todos os trabalhadores desta instituição festas felizes e um ano de 2018 cheio de prosperidades no âmbito daquilo que é o métier, no âmbito daquilo que é a tarefa desta importante instituição.